É, o Jaime nos abandonou mais uma vez por conta de trabalho, evidente, é uma causa nobre, mas não por isso deixaremos de esmagar a hashtag Volta Jaime, Volta Jaime. Vamos lá, gente, conto com a ajuda de vocês. Está muito alto o meu áudio, né? Está meio alto, né? Vou baixar um pouquinho aqui. Eu começo sempre muito animado. Me digam aí se o áudio tá bom, se a imagem está ok. É, ficou ali um quadradinho para fora, mas tá tudo certo. Vamos seguir, vamos seguir. Sejam todos bem-vindos. Mais uma transição a vivo. A Tengor 2, episódio 8. Tá alto ainda o áudio, não? Me digam aí, por favor. Giovanni tá por aqui, o Álvaro chegou cedo, que eu já vi uma mensagem dele logo cedo. Deixa eu ver se eu não perco. Ah, não vai dar, muita gente hoje. Não vai dar. Vai dar sim, tá aqui o Álvaro, ó, sem o Jaime, mas eu dou conta, traduzindo e resumindo a mensagem do Álvaro, tá aqui a Nancy também, good evening Nancy, welcome, welcome in, I'm so glad you guys are here, Sara, from Buenos Aires, bienvenida ao Rômulo aqui, a sua inseparável bike, o Ivan de Bastos, também de Minas, olha aqui, mais... Uma representante aí do estado de Minas Gerais, Adriana Melo, Caxambu. A turma vem em peso. A turma de São Paulo também está aqui, ó. O Sidney Pedro. Welcome, welcome. Marinalva, aguardando ansiosa. Que bom. A espera chegou ao fim. Carlos Júnior está por aqui também. Que legal, gente. Muito bom contar com a presença de vocês. Eliane Kanner, já vou pedindo desculpas por não conseguir dar atenção para todo mundo o tempo todo, ainda mais hoje que eu estou desfalcado, né? Hoje eu estou sozinho, mas vamos tocar. Preparei o um material também na mesma pegada. Uma dica só de cada tema, mas é uma dica bem parruda. Coloquei bastante coisa, bastante novidade, muita pegadinha de pronúncia. Eu tenho certeza que vocês vão sair daqui melhores do que estão entrando. Deixa eu ver se não faltou ninguém. Faltou a Cléa Câmara. Rio de Janeiro. Welcome, welcome. Cléa, a Câmara tá sempre lá na Twitch. Hoje tem live lá na Twitch também. Daqui a gente já emenda para lá. Game Show Cultural. Preparei uma série de perguntas sobre pronúncia, sobre conhecimentos gerais. Você se diverte, não vê o tempo passar e aprende um montão. Lá o ambiente é mais relaxado, não é isso, Cléa? Quem já teve na Twitch, confirme aí, por favor, no bate-papo. Ou não, né? Ou não. A <laughs> outro que está presente lá sempre, Vinícius. Também de Minas. A Ritinha chegou. Que vem sempre também. Liege Passos está por aqui. Que legal. Anadir Nadir Souza também está aqui, sempre presente. Alexandre Loureiro. O Giovani já dei boa noite para ele. Quem mais que faltou aqui? Volta Jaime. Olha só. Volta Jaime. a Elisa está aqui. Hashtag Volta Jaime. Olha lá. A hashtag Jaime joga fácil nesse time. Excepcional. Adorei. Marinalva. Não? O que, que é não? Às vezes a resposta no chat fica fora de hora e eu não, não percebi. Marinalva. Áudio ok, tá dizendo a Patrícia. That's ok, áudio ok, áudio ok. Então, gente, muito bom. Quem está aqui de novidade? O Jesuíto, que vem sempre também. Vou ter que ver a gravação. Obrigado, Jesuíto. Assista depois lá. Aí você já vai saltando né, para alguns trechos do seu interesse. Estou conseguindo acompanhar a primeira pela vez. Tô conseguindo acompanhar ao vivo pela primeira vez. Obrigado, Fábio. Olha o Jonas Pereira. Hello, Mr. Carvalho. Neide Fajardo ou Fajardo? Muito bom, muito bom lá. A turma aqui confirmando o que eu tinha dito, né? O Jesuíto ainda não estive, mas quero aprender. É muito fácil, cara. É muito fácil, é uma plataforma de vídeo também. Você faz um cadastro lá, coisa de 30 segundos, um minuto já está brincando lá se divertindo, interagindo. E o som OK. Ah, OK. O som não tá ruim, tá bom. Não tá muito alto, entendi. All right. Tem que ter um snack entre a live e o quiz. Ah, eu me viro aqui, cara. Mas você, vocês aí podem acompanhar bebendo, né, um chazinho, um café ou alguma coisinha diferente para quem gosta, para quem quem pode, quem quer já me faz falta, olha só o jesuíto já fazendo trocadilho, na Twitch o ambiente é ótimo também, a gente aprende brincando, obrigado Cléa, obrigado pela confirmação aí, então vamos nós aqui, vamos começar com a nossa conversa, porque tem bastante coisa, é uma dica só por tema como eu falei, mas vai ter bastante assunto para a gente conversar aqui, vamos embora, primeira sessão no ar. Lembrando que a participação de vocês é importantíssima, tá? I'd love Twitch too, Ulysses. Good evening, chegou a Silma. Welcome in. Welcome, Silma. Que ótimo. Então vamos lá. Aqui a primeira sessão. Word of the day. Eu separei essa palavra aqui: Town Home. Town Home, quem conhecia, quem sabe o que é. Lembrando, interagindo aqui o tempo todo: conhecia, não conhecia. Preciso do feedback de vocês. Eu vou dar a frase que acho que facilita a identificação do sentido da palavra. Às vezes a palavra isolada, sem contexto, fica mais difícil de entender. Essa oração eu extraí de uma matéria da CNN falando de mais um Mass Shooting, né, um tiroteio em massa lá, que deixou um saldo aí de três mortos e uma pessoa ferida. Mas leiam o texto, vejam se vocês conseguem identificar qual é o significado. Oi, Miriam. A Miriam tá por aqui. Que bom. Boa noite de São Paulo. Chegou Osvaldo também. Welcome everyone. É, não, não é cidade de natal, não. Hometown. Estão fazendo confusão com hometown. Olha só. Three people are dead and another was injured during a shooting at a town home Saturday morning. Just outside of Baltimore, authorities said. É, nunca vi town home. É, gente, não é hometown. A, a, a pegadinha foi. <laughs> Juro que eu nem pensei nisso. Mas ela acabou se provando eficaz. Town home. Town home. É uma casa. Tá aqui a definição que a gente vai ver agora. Tá aqui, ó. Town home é uma expressão do inglês americano. Olha lá, o Álvaro falando, I lived in a town home in Philadelphia. Exatamente, é uma casa que tem dois ou três pisos e geralmente é uma casa que está colada à casa vizinha. E eu disse colada, porque hoje mesmo eu aprendi, ao preparar o material, a diferenciar casa conjugada de casa geminada. Eu não sou arquiteto, não sou engenheiro, confesso que não sabia... Casa na cidade, grande casa urbana também, viu, Sidney? Não é o único significado. Você tem razão. Esse é um dos significados, mas não é o único. É, esse aqui é o que eu quero destacar. Tá? Uma casa conjugada e uma casa geminada. Eu aprendi que casa de lei de alguns, muitos segundos. Está dando de lei, então? Deixa eu ver se eu consigo. Ah! isso, I would live in a town home, so would I, então casa geminada, aprendi hoje que tem que ter a planta igual, planta idêntica, planta espelhada, né, que a casa, é, são duas casas, duas unidades habitacionais separadas, mas na mesma edificação, então tem que ter a planta espelhada para ser de fato casa geminada, se não é só uma casa conjugada, uma casa que Divide, duas casas que dividem uma parede comum, right, minha gente. A Paty dizendo que está com delay, aqui normal sem delay. Olha só, não está tendo falta de sincronismo no lábio e no áudio, Giovanni? Engraçado, é Fábio. Nem eu conhecia, cara. Aprendi hoje também. A gente aprende junto aqui. Isso que é bacana. Townhouse, exato, Oswaldo. Olha só. É sinônimo. Coloquei na tela agora a definição de townhouse, que pode se escrever numa palavra só ou em duas. É a mesma coisa lá. É uma casa de dois andares. Três andares. Ah, ok. É, delay na transmissão. Que bom. Ainda bem que eu não mexi aqui, porque eu consigo atrasar o áudio um pouco. Ainda bem que eu, ainda bem que eu não mexi. Mas tudo bem. O atraso na transmissão é só eu ajustar aqui a. A resposta no feedback, no bate-papo, e tá tudo certo. Então é isso, gente. Townhome, Townhouse. É, geme, é de Gêmeos. <laughs> Volta Jaime, tá aí Maurício. Welcome, Maurício. Glad to see you here, my friend. Que ótimo, que ótimo. <laughs> Jumento que sou, né? Eu também, cara. Eu confesso que eu fiquei muito tempo achando que era. Por causa dos germes que circulavam entre as duas casas, mas não, é casa gêmea. E agora, aprendendo hoje a definição prática, né, de fato, de casa geminada, ficou mais claro. Tem que ser a planta idêntica, por isso que é gêmea. Ótima, a turma toda dizendo que está tudo perfeito. Que bom, que bom. Eu entendi a mensagem da parte direito agora, não tinha entendido o que ela queria dizer. Outra opção também é row house. Vocês devem ter visto em filme ou quem já esteve nos Estados Unidos essas casas que são assim, geralmente em, em condomínios, né? Casas praticamente idênticas, construídas assim, uma do lado da outra, que dá essa noção de row house. Row house. Row é fila, é sequência. Né? Então row house, aquelas casinhas idênticas típicas de áreas afastadas dos centros urbanos, tá? E no inglês britânico e na Austrália, a mesma coisa se chama terrace house. Terrace, porque tem um terrace. Tem um andar de cima. Casa conjugada ou casa geminada. É uma distinção que se faz na língua portuguesa, mas aparentemente em inglês, não. Geminiano é alguém de gêmeos. Aqui tudo perfeito. Ah, já tinha lido. Muito obrigado, gente. Muito obrigado pelo feedback. Então agora, traduzindo a oração. Forming a row, exato, formando uma fila, uma linha. Three people are dead, and another was injured during a shooting at a town home Saturday morning, just outside of Baltimore. Authorities said. Três mortos e um ferido. É o saldo de tiroteio em casa conjugada nos arredores de Baltimore, segundo a polícia. Não tem muita explicação. Num texto como esse, o uso da palavra town home". faz diferença se é uma casa se é sobrado, se é casa térrea? Não. Talvez faça alguma diferença por conta das questões culturais. Quem usa essa expressão sabe qual é a faixa socioeconômica de um bairro, de uma região como essa, para provar que um tiroteio no lugar que normalmente não teria tiroteio. Essa pode ser uma interpretação do uso da palavra town home em num texto sobre um tiroteio, num texto da página policial. É. É uma, é uma. Como é que chama isso? É. Cacofonia, né? Você ouve uma coisa e acha que é outra, né? Tem uma música do Capital Inicial que eu achava que era você não vê a correria. E é você não vê a torre, né? Isso chama virundum, quando você ouve uma música, interpreta acha que é outra coisa. Tá cheio de exemplo assim, né? Português e inglês. É virundum que vem do ou viram do ipiranga, vem do nacional. Virundum, virundum. É uso errado, mas muito usado, exato. É caiu na no gosto popular, tá? É isso, gente. Vai ter mais casa ainda, hein? Se você achou que eu fui muito detalhado em casa, vai ter mais casa ainda na próxima sessão. Vamos embora. Pronunciation matters. Hoje vai ter pegadinha maldade das feias aqui na sessão Pronunciation. É, Virundum. Virundum é um, uma figura de linguagem, né? Quando acontece esse tipo de, de equívoco. Geminada que começou a florescer. <laughs> Muito bom, amor. Muito bom, gostei. Vamos lá, pronúncia de House, o titio aqui enche a paciência de todo mundo quando o assunto é pronúncia, e eu quero saber, é virundum, mondegreen em inglês, como é que fala virundum em inglês? Ninguém me perguntou, mas eu vou ensinar, mondegreen, também é uma corruptela de um poema, tocando isso, essa, essa é clássica Maurício, muito bem lembrada. essa que o Maurício pôs aqui agora é ótima, Trocando de biquíni sem parar, né? Que o Bibi King não nos ouça para não ficar bravo com a gente. Clássica também. É... Onde eu estava? House. Pronúncia de house. Vira um doom, Green Tem em inglês, tem em português, eu Tem de um monte. Mas o assunto agora é pronúncia de house. Como é que pronuncia house? Já estou dando a dica aqui. É com S ou é com Z? Se não aparecer depende no chat, eu vou ficar bravo. E eu estou falando chat porque eu estou falando português. Se eu estivesse falando inglês, como é que eu falaria? Eu falaria chat. Chat. Sobre pronúncia. É. Erra a tônica de caga para você ver o que acontece. É, depende, viu, Giovanni? A resposta certa é depends. It depends. Por que, que depende? Porque, ó, de novo, vou dar o contexto para vocês. Nessa oração aqui, como é que você pronunciaria? It's important to buy a you and your family will love. And it's also important it's also important to make sure you can afford Mortgage payments. Mortgage payments. Se é verbo, é com Z, tá, a coisa está indo bem. Mas tem mais ainda do Jesuito. Eu falei que a maldade seria grande, porque S é o substantivo e Z é o verbo, mas também tem um, uma, um caso em que você vai usar o Z no substantivo também. E é por isso que a gente vai esclarecer essa questão aqui. Então, neste primeiro exemplo, it's important to buy a house som de S, pensa assim, você é fumante, você vai sair com a pessoa amada que não gosta de cigarro, você entra na padaria e pede o quê? Me dá um house, house, quero um house, é isso aqui, casa, no singular, som de S, never too late, Jordana, welcome in, não manjo nada de alemão, Álvaro, é, a Margarete está dizendo que é S, se for substantivo no singular. Por quê? Aqui é verbo. The museum houses approximately 160,000 objects covering 5,000 years of Egypt's past. Então aqui é no sentido de abrigar. Não é bem a isso. House pode ser house é verbo também. É alojar quando você dá abrigo, né, dá guarida. Para uma pessoa, para um animal, você house. Você dá teto para a pessoa. Ou para um animal, como eu falei. Agora, detalhe: quando house estiver no plural, passa a ter som de Z. Pegadinha, pegadaça, na verdade, né? Então, olha lá: ó. copper, which carries water and electricity throughout houses. Costs about a third more than it did in the autumn. Texto extraído do Jornal de Economia, da Wall Street Journal. Ah, bom. Ah, bom. É housing com Z. Não é housing. Então, temos aqui house, substantivo, no singular, casa, som de S. Verbo to house. Som de Z, acolher, alojar, abrigar. Estamos falando de museu, de coleção, de obra de arte, é abrigar. Ou apresenta. Ok, minha gente. Essa do plural eu não sabia. Legal, gravei. E aqui, agora: houses. Oh, the form houses is pronounced houses. Houses. Dois sons de Z. Durma-se com um barulho desse. E chega de casa, que eu já falei bastante de casa. Só vou traduzir as frases para não ficar no ar. It's important to buy a house you and your family will love. And it's also important to make sure you can afford mortgage, mortgage payments. É importante comprar um imóvel que você e a família adorem. Mas é também importante que o financiamento caiba no bolso. Não é assim, gente? Very good to know. Começamos com Town Home e agora House. A noite promete, é. E o Hold? Também. O Hold para quê? Substituto de de House para museu, Inayon? É isso? Essa é a sua pergunta? Fica ótimo também. Hold. holds the Collection. Tá ótimo. Então, ali, ó. O museu abriga cerca de 160 mil objetos que compreendem 5 mil anos de história. Da história do Egito. Né? The Museum. Houses. Houses. Approximately 160,000 objects covering 5,000 years of Egypt's past. E aqui. House. No plural. Houses. Household. Ah, agora vocês estão querendo me pegar, né? Household. Household. Eu acho que é com S. Dá uma checada aí. No One Look. Copper which carries water and electricity throughout houses costs about a third more than it did in the autumn. O cobre, que transporta água e eletricidade pela casa, aumentou 30% em comparação ao segundo semestre. isso nem sempre a, a regra vale para palavras mesmo que sejam do mesmo grupo, tá? Isso. Exato, Vinícius. Houses e o plural é casa no plural também, né? Casas também. E SSS. Yes, yes. Ok, gente. Essa foi pegadaça, fala a verdade. Essa foi pegadaça. Próxima sessão, o que, que é? Tricks of the Trade, acho que é. Vamos lá. Robson, 14, 14 anos eu comecei a estudar inglês, mas não precisa me chamar de senhor, tá? Housewives, Housewives, é, Housewives, acho que é, Housewa Housewife, acho que é com S também. Eu tô indo muito pelo pela memória auditiva, tá? Não chequei essas coisas hoje, mas estou tentando lembrar de como eu ouço. Vamos lá, gente, Tricks of the Trade. Ah, housing, housing, é, housing é, é o gabinete também, viu? Para a máquina, para o conjunto que abriga, por exemplo, um instrumento, um, uma máquina, é o, é o gabinete também. housing também. Exato, como o Romulo lembrou bem aí. Estamos curtindo, né? Ótimo, estamos aprendendo, estamos revendo muita coisa. Isso que me interessa, aprender e rever, é o, é o mais importante. Nas lives aqui do Tecla Sap. Vamos lá. Palavrões sem legendas. O assunto agora é sério. Eu vou ficar com o sistema nervoso. House, house, house. Eu falei brincando. Negócio da bala, viu, Sidney Pedro? Nessa. É, Nessa é com som de S também. Mas vamos lá. Palavrões e legendas. Contra ou a favor? A culpa é de quem? Se é que alguém tem culpa? Minha filha tem 14 e está começando agora também. Tomara que pegue gosto. Tomara mesmo, tinha. Que bom. Palavrões e legendas. Tem opinião formada? Você acha que tradutor não conhece palavrão? Porque o que, que acontece? Que shit vira droga? Por que será? Eu não vou mostrar ainda a que eu quero ouvir a opinião de vocês primeiro. Esse bate-papo tem que tem que agitar agora. Polêmica no ar. Tirem as crianças da sala. O Álvaro já está avisando. Não tem criança na sala, não, Álvaro. O assunto aqui é sério. Não vou falar palavrão evidente, só mesmo uma questão que eu acho que é importante a gente saber, é, e não só tradutores, legendadores, mas também o público em geral. O jesuíto é contra, acha desnecessário. Ok. Alguém mais? Fogo no parquinho. Olha só. Assunto polêmico é sempre bom. Que agita a live, agita o bate-papo. E é o que interessa. Suavizar. Exato. O Adriano está dizendo suavizar. Mudança é por causa de menores no ambiente. Hum. Eu. Ah, Pat está confirmando para mim. Obrigado, Pat. Household e housewife tem som de s. Obrigado. Não tenho ideia do motivo de fazer isso, mas sempre achei curioso. É. Motivo eu vou explicar aqui hoje. Hoje eu acho que muitos mitos cairão por terra. É, acho que permite um público maior. É, jesuíto. Estamos chegando no caminho certo. Depende do teor do filme. É, Nelissa. Acho que está relacionado à classificação indicativa. Hum. Mas será que isso é real ou é só uma uma maquiagem para conseguir uma classificação etária mais abrangente? Hum. Tem outros aspectos para levar em conta também, além da palavrinha que vai aparecer na legenda. Na minha opinião, creio que não é. Creio que é para não ferir suscetibilidades a público de todo tipo. O Fábio, acho que está acertando na mosca. Acho que muitas vezes o tradutor não tem escolha, eles recebem ordem para suavizar. Pode ser, pode ser, Nadir. Se o tradutor opta por suavizar, ele está interferindo na obra, inevitavelmente. Maurício tem razão, mas não se trata de opção, Maurício. Vamos ver agora na prática o que, que acontece para a gente esclarecer alguns conceitos. Que eu estou vendo que vocês estão caminhando na direção da realidade, mas faltam ainda elementos para descartar algumas hipóteses que eu vi aí que não batem com o que acontece na prática. Deve considerar a cultura de cada povo. Mas vamos lá. Três, três considerações que eu quero fazer antes de fazer uma conclusão e arrematar a questão no meu ponto de vista. Primeira coisa que você tem que saber: tradutor conhece palavrão, tá? Tradutor sabe que shit não é droga, motherfucker não é cabeça de melão, sabe disso? E não é opção, é uma determinação. Quem exibe o filme veta palavrão na legenda. Não cabe ao tradutor escolher. Tá? Isto é um fato, é uma realidade. E qual é a razão? Eu pergunto para vocês. A razão é: se você coloca palavras vulgares na legenda, você fatalmente tem que restringir o acesso ao filme. Aumenta a classificação etária. Público menor, bilheteria menor, grana menor. Então o que se faz, na verdade, é uma maquiagem. Se coloca uma legenda super suavizada, uma coisa que, na minha opinião, não bate, não casa com o filme. O cara, tá, o cara solta metralhadora, uma rajada de metralhadora lá e falha o pente na barra. O cara vai falar droga? o cara tá arrancando a cabeça do outro com uma serra elétrica, vai chamar o cara de seu patife? Não casa. Tem um descompasso aí absurdo. Ou então não passa o filme. Não passa o filme de tarde. Ah, mas tem criança, não sei o Então não passa o filme, pô. O que eu acho um absurdo, esse descompasso. Ninguém fala assim na vida real. Violência psicológica, violência física... Abuso de tudo quanto é tipo. Né? Jorra mais sangue do que se usa de ketchup no McDonald's por dia. E aí, ok. Aí não pode aparecer merda? É uma puta hipocrisia. Uma puta hipocrisia. Tá? Falando português, claro, agora. Então, vamos lá. Só para gente arrematar. Está aqui. Tradutor conhece palavrão em inglês. Sabe o que cada coisa quer dizer. Distribuidores e exibidores vetam. Por quê? Din-din. Para passar na sessão da tarde, não pode ter bunda. Pode ter metralhadora? Pode. Pode ter cabeça rolando? Pode. Pode ter ataque terrorista, bomba, explosão, assassinato, serra elétrica. O que você imaginar pode. Só não pode colocar merda na legenda. Para resumir a história, não reclame do tradutor seu cabeça de melão. tá? O tradutor sabe, não é culpa dele. Se tiver que reclamar, reclame da produtora, do exibidor, do canal de televisão, etc. etc. E tal. O Romulo diz que já assistiu meu vídeo sobre esse assunto, é um vídeo que eu fiz sobre palavrões, explicando qual é a real. Porque qual é o problema? Qual é o malefício que esse tipo de prática causa? Muita gente sai falando palavrão achando que é droga achando que é coisa leve, e não é. Vai quebrar a cara numa situação mais formal, no exterior, numa reunião de trabalho. Entendeu? O cara tá numa reunião de trabalho, o, o, o chefe troca alguma coisa, faz um, uma bobagem, você fala assim, what the fuck? Ei, hey, what the fuck? Meu, você não fala isso no ambiente social, no trabalho, não, não rola. O cara ouve toda hora no filme, e a, e a tradução o que que é? Eu lembro uma vez num post no blog, um cara falou, não, shit é droga sim, eu vejo na legenda toda hora, "shit é droga. Ou seja, o cara aprende errado, né? E aí vai ter efeitos nocivos na, na, numa, numa situação social, ok, tudo bem, só vai pagar um, um mico. Mas uma situação de trabalho pode ter uma situação, uma, uma, uma saia justa mais, mais feia. Isso, ah. exatamente. Vamos ver agora os comentários. Tra... Ah, tá... Que pergunta interessante... Exato. Eu acho que tem que ser de acordo com o tipo do filme. Se o filme é violento... O linguajar é violento. Se você acha que não deve passar naquela hora... Não passa. Ou não assista. Né? Ensina alguns... Ah, tem vídeo no canal já. <laughs> Exato. Filmes do Joe Pesci. O que, o que, que papel que ele faz, cara? De mafioso, de matador, de assassino profissional... Esse cara vai falar de que jeito? Vai dar ruim se fizer isso. A Netflix libera palavrão. Então, eu acho que fica assim: adequado. Adequação. Não quer ver palavrão, não quer ver linguajar violento, não veja filme violento. É, todo mundo se ofende, Adriana. Não, se o cara me mandar para aquele lugar na rua, eu vou ficar ofendido também. Véio. Todo mundo é igual. Talvez a intensidade mude um pouco, as palavras tenham pesos diferentes. A turma toda assistiu o vídeo sobre palavrões, então já está mais escolada. Algo notável são as traduções de estilos de filmes para português. Muitos não têm nada a ver com o original. Então, de novo, Maurício, não é tradução, é adaptação. E não é o tradutor que tem culpa. De novo, é uma determinação. Aí é do departamento de marketing, das produtoras, das exibidoras, das distribuidoras que escolhem um título comercial, com apelo comercial. Tradutor sabe traduzir título também. <laughs> é, assisti seu vídeo. Ok, ok, ok. Rachando um pouquinho. Que bom. Exato, jesuíta, perfeito. A tua definição está perfeita. O cara quer passar o filme na sessão da tarde. Não adianta falar para ó, oh, depois das duas da manhã pode entrar com caralho e tudo. Pô, aí não vai. Aí não vai. O cara quer passar o filme na sessão da tarde porque o patrocínio é da Coca-Cola, é do McDonald's, é do Itaú, entendeu? O cara quer audiência, o cara quer público. Exato. Não é só assistir os jogos de futebol centro. <laughs> aí você é, o que sai de palavrão? Que falta que a torcida faz, hein? Para o anunciante, excelente Vinícius, muito bom. Vamos lá, então, gente, seguindo aqui o assunto, porque eu fiquei com o sistema nervoso assunto que me irrita muito. Vamos lá, business English. <music> O áudio está estourando, segundo a Patrícia, porque às vezes eu esqueço da vida, falo alto e dentro do microfone. Rachando o áudio. Pronto, agora vou tomar mais cuidado, deixar mais para cá, assim, um pouco. Assim, eu olho para o bate-papo, para a câmera, assim, sem berrar no microfone. Thank you. Lofty. Pepe, exato. Não, e o engraçado é o seguinte, né Jesuíto? A, a bronca vem pro nosso lado, né? O tradutor que é que é burro, que não conhece palavrão, que não sei o quê, que ele quis meter a colher dele. Não tem colher, cara. O tradutor não tem colher. Come com a mão e olhe lá. Uma vez uma colega minha disse que... É, ela estava traduzindo um filme... Que falava. Era uma escola no século XIX, uma coisa assim. Não sei nem que filme que era. E os alunos se dirigiam ao professor dizendo you em inglês, né? Que em inglês não tem senhor. You é senhor e é você. Então essa colega botou senhor, né? Como é que as crianças se dirigiam ao professor no século XIX? É senhor. Uh, teve que trocar tudo. Que ia passar num canal de televisão aberta, blá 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 Imagina, chega professor século XIX, você, você, você. Enfim. Sobra pra quem não tem nada a ver. É, e pet peeve, pra quem não sabe, é. É. Como é que chama? Onde o calo aperta. A minha bronca. A minha implicância. Alright. Lofty. Nessa tradução, o que é lofty, gente? Vamos lá. Crude oil hasn't cost so much since 2018 and soybeans are trading at their loftiest level since 2012. Uh, não exatamente nesse caso, não Nancy. Esse é um texto que eu extraí de uma matéria que falava sobre o aumento dos preços das commodities, de onde eu tirei lá aquela coisa de cobre, de casa. E... Várias commodities estão sofrendo esse aumento, né? estão passando por esse aumento de preço. A, a vacinação nos Estados Unidos já está avançando muito, a economia começa a reabrir e muita gente espera uma alta no mercado imobiliário, em vários setores da economia. Então, começam a subir de preço alguns desses itens. E esse trecho em particular fala do petróleo e da soja. Elevado, exatamente, nível mais alto. Que vem de onde? Vem de loft. Loft apartamento, ou melhor dizendo, uma área, numa edificação que fica geralmente no sótão. Uma área onde você tem várias atividades, né? pode ser um depósito. E mais modernamente passou-se a usar essas áreas para habitação também. Mais elevado. Muito bem, gente. Então a tradução está ali, ó. O petróleo. É. O petróleo voltou a subir ao patamar de 2018 e desde 2012 que a soja não atingia preços tão altos. Vamos ver de onde vem a origem para a gente gravar e não esquecer mais. Lofty é que tem altura imponente, elevado, pode ser arrogante também em alguns outros contextos, como lembrou a Nancy agora há pouco, mas vem de loft, uma área, né, um espaço logo abaixo do, do, do telhado né do teto da casa que pode ser utilizado para acomodação ou para armazenamento tá é isso que é loft e daí loft é sótão é o attic né attic é o sótão mas o loft também é essa área mais elevada assim numa edificação alright gostaram desse Estamos falando aí de soja, né? Vai ter mais agricultura, hein? Eu gosto do assunto, atuo bastante no setor e vai ter mais. Mas antes a gente vai para o true ou false? Participação de vocês agora é importante. Vamos lá. True ou false? Vai aparecer uma frase bem curtinha e eu não vou ler, porque ela tem pegadinha de pronúncia também. Quem souber, manda aí no bate-papo, please. True or false? Eu vou ler em português, porque em português não tem pegadinha de pronúncia. Que é Cleópatra, era grega. Falso ou verdadeiro? Cleópara... <laughs> Cleópatra era grega. True or false? Me digam aí do bate-papo. Como é que é a pronúncia de Cleópatra em inglês? Quem viu o vídeo no canal? Tem vídeo no canal. Não perco a chance de fazer um merchan aqui também. Uhum. Pode ser, Álvaro. Don't know. Vinícius não sabe. A dica é de cultura geral, mas também tem que ter inglês no meio. uma vírgula depois do não faz diferença. Não era egípcia ou não, vírgula? Era egípcia? É minha gente. Egyptian. Tinha mais de uma? Ela foi rainha do Egito, mas ela era. Ela era grega. E o Inael já tá dando ali a pronúncia, que é Cleopatra. Cleopatra. Isso, Cleopatra, tá dizendo a Eliane também. E tem vídeo no canal. Tá? Pronúncia de Cleopatra. Essa essa série de vídeos sobre pronúncia de pessoas famosas e marcas famosas. é Muito legal, são cento e tantos vídeos aqui no canal. Coloco trechos de clipes em que nativos pronunciam o nome dessas pessoas conhecidas e marcas também. Em contexto, tudo traduzido em português e inglês, para você ampliar seus conhecimentos gerais, ao mesmo tempo que aperfeiçoa a pronúncia. Exato, Liz Taylor foi uma das intérpretes da Cleópatra no cinema. O nome é grego e ela era grega, sim. Exato, a família toda era grega, exato. All right, a linha de história no meio da pronúncia de inglês. Legal, né, gente? Vamos seguir? Qual é o assunto agora? Ah, agora é o mic. hora que todo mundo gosta. Golden Lion Tamarin, para quem não sabe, para quem está aqui pela primeira vez, é o nosso simpático mico Leão Dourado. Tá? Por isso que eu batizei essa sessão de Golden Lion Tamarin, porque aqui só entra a história mesmo cabulosa. Esse mico aconteceu com uma cidadã brasileira em viagem aos Estados Unidos, num hotel em Nova York, ela voltando da rua com o marido, o casal chega no hotel, numa época. Né, muito antiga, em que as pessoas pediam a chave na recepção para poder ter acesso ao quarto, ao apartamento no hotel. É O <laughs> Marcos Azevedo WTF. Olha só, Marcos Azevedo vai passar em outro horário esse teu filme aí. Então esse casal chega ao balcão do hotel e se dirige ao recepcionista, um cidadão americano, tipicamente com as feições americanas, e o casal chega. E fala assim, a mulher. Chave. A chave, por favor. O diálogo foi esse que tá na tela agora. O rapaz que estava na recepção ficou sem entender e essa pessoa brasileira, funcionária do hotel, ouvindo a conversa, de dentro da área administrativa, ali na recepção do hotel, ele ouviu essa conversa, se aproximou ao balcão e falou em bom português para esse casal. Ele falou: Minha senhora, esse cidadão americano, ele não fala português. E a resposta dela foi: Mas eu estou falando devagar. Fato: Quem me contou essa história é uma pessoa que eu conheço que eu respeito, que eu admiro, sei que a história é verídica, tá? Tá bom? Ou quer mais? Acho que é aqui a musiquinha que eu pus. Deixa eu ver. Chave. É aquela mesma coisa você falar portunhol portu portu com aquele sotaque achar que tá falando espanhol, né? Então esta é uma história verídica. Então vocês aprenderam hoje que basta Falar devagar, que você fala qualquer idioma. Japonês, árabe. Olha só que legal. Pegadinha. Pegadinha, isso é mico, né? Micaço violento. Aconteceu em Nova York essa história. Vamos seguir, gente? Gostaram Chave. Falei devagar no McDonald's e eles entenderam. Tá vendo? O Álvaro tá provando que dá certo, gente. Você chega lá e fala assim: Big Mac. <laughs> alto. É verdade. A Ritinho lembrou de uma boa também. Tem gente que fala alto pra caramba achando que. Fala assim, a outra pessoa fala assim, Eu não sou surdo. Eu só não tô entendendo o que você tá falando. Sorvete <laughs> de morango espetacular Meu tio meus tios tinham loja de cortina na 25 de março, e eu lembro que vinha gente às vezes do exterior, né, do Paraguai fazer compra e perguntavam um o preço de pano, quanto quanto precisava de pano para fazer uma cortina. E eu lembro do meu tio tentando falar ele assim: "Quanto tiene de largura la janela? <laughs> Quanto tem de ancho? Ancho, que é largura, né? E janela em espanhol é ventana. Quanto tem de ancho a ventana? Então, gente, histórias assim existem aos montes. Chegou André Machado, welcome, chave! <laughs> Vamos lá, abreviações para a gente ir caminhando para o final do nosso Tanger Tube de hoje. É isso? E a abreviação não poderia ser outra além dessa aqui. Abreviação chula, vulgar, de baixo calão, que não cabe em todo e qualquer contexto. Esse é um desserviço que o filtro imposto pelos exibidores de filmes e séries causam. Muita gente, muita gente jovem, vê essa abreviação e acha que é algo, assim, tranquilo sussa pega nada, tá? Então, what the fuck quer dizer o quê? Vai se fuder, vai tomar no cu. Que porra é essa, meu? Que porra é essa? What the fuck? Linguagem vulgar, chula, que tem o seu lugar. Filme violento, filme que se fala palavrão, assassino, terrorista, tráfico. O que você puder imaginar de pior. Vai falar assim, tá? Mas não fica bonitinho, não fica engraçadinho, em todo e qualquer contexto. Está avisado. O senhor já está avisado. Chegou o Jax, Jaxael Silva. Welcome. chopp Ah, aliás. Chegou o que, aliás? Tomou chope, não? E o brasileiro chegou lá na Argentina e disse pro atendente Um buelo de la fueba e una coca-cola, coca por favor. Se fosse com mímica, né? Ah, funciona, para se comunicar, gente, não tem problema nenhum recorrer a estratégias pouco ortodoxas. OK, né? o, eu, eu, na minha última entrevista que eu dei no programa do Joe em 2012, o Marcelo Médici, aquele humorista, deu entrevista antes. Então eu assisti a entrevista dele ali da frente, e ele contou um caso hilário também. Acho que é mais piada do que fato verídico, mas ele falou que uma amiga que não falava inglês, viu, chegou num restaurante no exterior, Leu o cardápio, não entendeu. É, era um prato com carne, ela não sabia que carne que era. Ela chamou o garçom e perguntou assim, apontou para o item no cardápio e falou assim, Mu-papá. Mmm, oh. Aí o garçom respondeu: bé, bé! Ou seja, ela comeu o que ela queria, pediu o que ela queria, comunica a comunicação aconteceu, não importa qual é o método. O, o absurdo é achar que se falar devagar outra pessoa vai entender. Aí já é viagem. Na live você tá solto. Jesus <laughs> aqui é assim, aqui tem que ser assim. Então gente, abreviação vulgar use com parcimônia, se é que vai usar, né? E quando ouvir entenda. Uma coisa que eu falei também no vídeo lá sobre palavrões é que você controla o que você fala, não o que você ouve. Então não quer usar, não use. Mas quando ouvir num filme, ou alguém se dirigindo a você, você vai saber exatamente a intensidade daquele, daquele xingamento, da ofensa. Exato, André, concordo contigo. 100%. <laughs> Imagina quem está em volta, é. Acha que é um concurso de imitação de animais, né? Mas aconteceu, segundo o comediante Marcelo Médici, que é muito simpático. Fiquei conversando com ele antes. De... Foi, muito, foi muito legal a experiência lá. Já vai fazer 10 anos isso, hein? Que coisa, hein? O tempo passa. E o tempo passa. Vamos então para o finalzinho. Newsworthy. Vamos lá. Newsworthy, uma matéria que eu vi e que me chamou a atenção. Falei que ia voltar a falar de agricultura e a manchete. É manchete eu não lembro agora se é o trecho do texto? Drivers and growers. O que, que motorista tem a ver com agricultor? Vamos ver. Leiam, por favor, essa manchete. É uma manchete mesmo. Do The, uh, the Wall Street Journal. Eu me, eu me atrapalho quando tem do e depois da. que fica dobrado, né? Olha o Álvaro pagando mico aí sem querer. Tomei beer, mais fácil. Exato, Liet. Principalmente porque chopp não, não, não é comum ter lá, né? Não tem. Tem um negócio que sai da torneira, mas não é chopp, é cerveja. Muita gente se engana, acha que aquilo ali é chopp. Não, é cerveja na... Na, na torneira. Tap. Não, Carlos. Reservoir dogs? No way to use some language. A variety. Ah. Dá pra dá para ir tocando os dois os jesuítas, não precisa. Primeiro que não vai aprender direito nada nunca aquela ilusão que a gente tem de, não, eu quero aprender direitinho, eu quero falar perfeito, sem sotaque, isso aí não vai acontecer nunca. Relaxa, toca os dois e tem muita coisa que acaba ajudando, né? Quem quem já fala um idioma estrangeiro, passa menos aperto para aprender o segundo. Aí não importa tanto qual é a ordem e quais são esses dois idiomas estrangeiros. Você ac a a acaba aprendendo alguns atalhos, é, ajuda. Por que gente? Alguém sabe por que os motores estão voltando às ruas e é uma boa notícia para os produtores de milho. Por que será? Alguém sabe? O que, que motorista e milho tem a ver? O cara vai parar mais no rancho da pamonha e comer pamonha. Vai consumir mais milho. É isso? Acho que não. Semente voava. <laughs> Plantadores de milho. Não se fala muito assim. Se fala produtor, né? Produtor de milho é a expressão mais comum. O André Machado. I have no idea. No idea. Alguém sabe, não? Vou dar mais um minutinho, tem um delayzinho para vocês pensarem, digitarem, o vídeo e o áudio chegarem. É, a parte Silveira já está matando a charada, está começando a matar a charada. Combustível. Milho e combustível. Ah, o André também. Só se drivers aí não for motorista. Não, é motorista sim, Jesuíto. É motorista. Drivers are returning to the road. É motorista sim. Anadir está são motoristas e plantadores de milho. Qual é a relação entre eles, Nadir? A Paty e o André já estão desvendando esse mistério. Por que, gente? Mais um minutinho, eu já vou tocando aqui. Assim que as mensagens forem chegando, depois eu, eu leio fora de ordem sem problema. Tô com meus fellow partners, combustível... Algo a ver com o combustível? Sim, tudo a ver, Nova. Perguntava se tinha greve. Não, não é greve, não. Não, é uma questão. Não, não pega na plantação, não é isso, não. Não é isso, não, jesuíta. Gente, é uma questão pouco conhecida, talvez, no Brasil. o está aqui. About forty percent of the U.S. corn crop goes to producing the gasoline additive, and consumption has plunged amid the pandemic. Now, ethanol producers envision a rebound powered by economic reopenings and a potential wave of bioenergy-friendly regulations from the Biden administration. Não só em Iowa, é todo o cinturão do milho, viu, Carlos? <laughs> A mensagem de Jesus foi ótima. Então, cerca... Eu traduzi esse pedaço aqui, está mais fácil aqui. Ó. Cerca de 40% da produção de milho nos Estados Unidos são destinados à produção do aditivo da gasolina. E o consumo despencou em meio à pandemia. Os produtores de etanol agora vislumbram uma retomada por conta da reabertura da economia e uma possível onda de regulamentações do governo Biden que incentive ainda mais o uso dos biocombustíveis. Então, para quem não sabe, o etanol nos Estados Unidos é feito a partir do milho, não é da cana. Eles têm uma produção de cana de açúcar bastante restrita ao sul dos Estados Unidos, principalmente na Flórida, mas não é uma produção destinada à produção produção de cana, não é destinada à de etanol. Eu a trabalho, já visitei várias usinas dessas que transformam o milho em etanol. Já vi por dentro, já vi a produção acontecendo, e o resíduo desse processo é o milho sem amido, que é reaproveitado como alimento para os animais, para gado, para gado bovino, né, suínos também, se, o, se consome aquele bagaço, entre aspas, do milho se aproveita. Então a produção de etanol, que é misturada, 40% da produção vai para o. Vai, vai para combustível. Mistura a gasolina, cada estado tem uma regulamentação diferente, mas é um percentual que vai aumentando ao longo do tempo também. Para eles poluírem menos e ficarem menos dependentes da produção de petróleo no exterior, da importação. Já teve altas e baixas, há altas. Já teve altos e baixos essa produção, esse interesse, como aqui no Brasil também. Tudo muito ligado ao preço do petróleo. O preço do petróleo está alto, passa a ser interessante consumir etanol. Caso contrário, infelizmente não é assim. Então, gente, aqui foi uma dica de inglês, dica de economia, pouco de cultura e acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado demais dessa edição do a Tanger 2, episódio 8. E a gente está de volta aqui na segunda que vem, na segunda-feira que vem, com o episódio 9 do a Tanger 2. Volto aqui para vocês para vocês se despedirem, dando boa noite, me dizendo aí o que de mais interessante aprenderam na live de hoje. E já já vamos começar lá na Twitch. às... As... É, um pouquinho antes das 10 a gente começa lá. Dez minutinhos aqui, eu estico o esqueleto, faço um lanchinho que nem falou o Álvaro, e a gente começa lá na Twitch. Vai ter game show, vai ter desafio. Preparei, passei a tarde toda preparando é, perguntas, respostas. Tem um, um conjunto sobre pronúncia e depois conhecimentos gerais. Quem puder, quem tiver afim, Vai se divertir, vai interagir com a turma. Eu virei afiliado lá na Twitch, já cumpri aqueles requisitos básicos. Então vocês vão ver algumas novidades no canal. É, pontos no canal. Ficou lá assistindo um tempinho, vai ganhando ponto. Depois você usa esses pontos para comprar, entre aspas, algumas regalias que eu vou colocando lá: arquivos de áudio, imagens. E mais do que isso, trocar ideia, bater um papo. A gente se diverte bastante. Né? Eu perco a noção do tempo. Enquanto tiver é, freguês, eu vou ficando e a gente aprende, troca ideia. É isso. Quem está quem dando boa noite aqui? A Sara curtiu. Deixa eu, deixa eu destacar aqui o comentário da Sara. Cadê, cadê, cadê? Ah, Nadir, meu filho é agrônomo e comentou isso e eu nem me lembrei. É, Nadir. Conhecimento é assim, a gente tem que estar tá sempre revendo, batendo na mesma tecla, é, olha o Merchan aí, para fixar, é natural. Eu preparo material aqui para vocês e revejo um montão de coisa sempre. Interesting, a Sara não sabia... Os índios do Brasil faziam isso há muitos anos. É, se usa. A, te a tecnologia não é nova. É que eles têm, a diferença, né, Álvaro? É que eles têm abundância. Né? O, o, o solo lá no meio oeste americano, o cinturão do milho, é muito fértil, é muito propício para a cultura do milho. Então, eles têm know-how, eles têm condições climáticas favoráveis para a produção de milho. Então, tem abundância mesmo. Boa noite, gente. Um prazer. Boa noite, Sara. Obrigado. Até o desafio do outro site. Antes não conseguia entrar. Mas agora já deu certo, né? Você já teve lá na última. Você já aprendeu. Chegou, o Birajara. Chegou. Tá dando boa noite, Obirajara. Good night. Thank you. Valeu, Maurício. Um abração, querido. Obrigado pela presença. Ivan de Bastos. Thanks a lot. Thank you, my friend. Thank you. Notes taken. Always learning. Cool I liked it. Thank you. Valeu, André. Sempre bom estar aqui. Obrigado, Ritinha. A Adriana foi muito legal. Adorei. Obrigado, Ulisses. Que bom, gente. Que bom que vocês gostaram. Lá na Twitch é mais divertido ainda. Mais divertido não sei, mas mais descontraído o clima. Acho que vocês vão gostar. Quem puder ir para lá. Vamos lá. Preciso bater. Minha meta é bater 100 seguidores ainda hoje. Quem tá aqui, o Marco Azevedo, muito obrigado. Ulisses, obrigado a todos. Fiquem bem. Stay safe. Silma. Ah, não tem duração, Silma. A, a diferença é essa. Lá é, é muito mais relax. Não fica gravado durante muito tempo, né? Então é propício pra trocar ideia. Vem, fica um pouquinho. Se, se gostar, fica mais. Se precisar sair, é um entre sai sem parar. Sabe? É festa, é boteco. É, não, tem, não tem compromisso nenhum, tá? Valeu, Jonas. Abração, querido. Thank you. Thank you, Nadir. Uh, corre lá, então. Corre lá para a tomada, para recarregar. Abraço. Boa noite, Ulisses. Sempre aprendendo muitas coisas novas. Obrigada. Eu que agradeço, Marinalva. Thank you, Romulo. Romulo sempre trazendo contribuições muito legais. Gosto muito da participação do Romulo, de todos vocês, evidente. Muitíssimo obrigada. Obrigado, Emília. Eu que agradeço. Thank you. Já, já, já falei da Loreninha. We always have to remember how to use it. É, o it é chatinho, porque não tem no português, né? Se você faz aquela transposição é, direta para o inglês, pensando em português, vai para o inglês, vai sem o it e quebra-cara. Ah, faltou colocar aqui, vou colocar. É. Peraí que eu vou colocar aqui. Eu vou copiar e colar que é mais garantido de não ter erro. Tá aqui, ó. É na Twitch é outra plataforma. A Pat Silveira foi mais rápida. É só fazer um cadastro, nome, e-mail acho que é coisa rápida. E você participa lá. Tá? Foi ótimo, obrigado, Cléa. A Cléa tá dando boa noite dela aqui também. O Fábio, boa noite. O Loreninha brasileira, aqui tem muito brasileiro, Loreninha. Está aqui para aprender inglês? É brasileiro. Boa noite, valeu, Carlos. O Jacques saiu dizendo bom demais, obrigado, querido, obrigado. E a Nancy no feedback sempre muito completo Olha lá. I learned house as a verb, townhouse. Row House, abbreviation. Great live. Thank you, Nancy. Dá pra fazer um lanche antes? Dá. Dá pra fazer um lanche, um lanche antes, durante e depois. De fome, ninguém vai morrer aqui, não. Que bom. Good night. Thank you. Valeu, Eliane. Ah, em 10 minutinhos. 10 minutinhos a gente começa lá. Ó, oh, 15 pras 10? 10 horas. Vamos botar 10 horas. 10 horas eu, eu começo lá. Valeu, Vinicius. É isso, minha gente. Muito obrigado mais uma vez. Sempre muito bom trocar essa ideia com vocês. Experiência trocada, né? Aprendizado trocado. Todo mundo sai ganhando. Obrigado. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau. Até daqui a pouquinho na Twitch. Valeu. Tchau, tchau.